Olá, amigos do YouTube, mostrando para vocês mais um vídeo de Subway Surfers com uma daquelas dicas de código para vocês ganharem coisas dentro do game. Desta vez nem eu sei ainda o que a gente vai ganhar, porque foi um código que a Thelminha Napolitano, inclusive um abraço para você, Thelminha, muito querida, tá sempre acompanhando aqui o canal no YouTube e as lives lá no Mixer, mandou para mim um código ali, mas ela não falou para mim o que vem, então é meio que uma surpresa. Eu vou resgatar aqui com vocês na engrenagenzinha ali em cima, vamos ver o que eu vou ganhar. Vocês também vão poder utilizar esse código, é claro. E lembrando, para vocês não perderem mais códigos, inscreva-se no canal, ativa o sininho que tem do lado do botão de se inscrever para receber as notificações. E super importante também é me acompanhe nas redes sociais, galera. Meu Twitter, Facebook e Instagram estão aqui embaixo na descrição. Quando sai códigos temporários, eu posto para vocês nas redes sociais, tá? Esses códigos que eu trago para o YouTube são códigos que duram pelo menos a atualização inteira ou pelo menos alguns dias. Quando é códigos que dura apenas algumas horas, um diazinho, eu posto lá no Twitter, Face, Instagram, que estão aqui embaixo na descrição. Tem muito código importante que sai no decorrer das atualizações de personagens, pranchas, chaves, moedas, que eu posto lá pra vocês. Toda atualização tá tendo, tá? Bom, você vai na engrenagenzinha aqui, aí você vai em códigos promocionais e aí sim você pode digitar o código. Lembrando também, se você gosta desse tipo de conteúdo aqui no canal, deixa seu joinha, deixa seu gostei. Outro recado importante, de segunda a quinta-feira eu tô fazendo live stream pra vocês de Subway Surfers, Hill Climb Racing, Battlelands, às 19 horas lá no meu canal de lives no Mixer. O link tá aqui embaixo na descrição, vai lá, cria uma conta de graça, é bem fácil, rápido. Lembrando que quando você criar uma conta da Microsoft, você tem que colocar que tem mais de 14 anos pra conseguir criar a conta, tá bom? Então vai lá, me segue no Mixer, live de segunda a quinta. Vamos lá, galera, colocar o código agora. A Thelma falou que você tem que colocar o seguinte, 7... anos, só que em inglês, ó, 7 years. E vamos ver o que eu vou ganhar, eu ainda não sei, a Thelminha só me mandou isso aqui. Ô, rapaz, e pra quem não entendeu o porquê de 7 anos, Subway Surfers está completando 7 anos, galera, nessa atualização. E ganhamos 14 chaves. Eu não sei até quando vai durar esse código, eu acho que vai durar a atualização inteira. Então, se você tá vendo esse vídeo aqui no futuro, numa próxima atualização, talvez já não funcione, tá? Não sei. Mas eu acho que nessa atualização deve funcionar sim. Então, 14 chavezinhas, galera, muita chave. E eu quero que vocês comentem aí embaixo pra que vocês vão usar essas chaves. Pra que vocês vão usar? Vão usar pra comprar algum personagem? Tipo, a personagem que eu tô utilizando aqui? Ou você vai comprar um poder de prancha? Ou você vai guardar? Bom, comenta aí embaixo, quero saber que utilidade vai ter pra você essas 14 chaves que você ganhou, inclusive. Muito obrigado mais uma vez, Thelminha, por ter me mandado tão rapidamente o código. Ela foi a primeira pessoa que me mandou, sério. Brigadão mesmo. E se vocês descobrirem mais códigos, galera, mandem pra mim nas redes sociais, que eu às vezes acabo não sabendo, né? Às vezes eu acompanho, sim, né? Eu vejo aí o que a desenvolvedora tá postando nos lugares e tal, mas muitos dos códigos a galera acaba me mandando. A galera assistindo uma live daquilo e Cibo, ouviu em algum comentário, alguma página, alguma coisa. A galera descobre, vocês são feras. Obrigado a todo mundo que manda código pra mim, em especial nessa vez pra Thelminha Napolitano, que é uma super, mega, ultra inscrita do canal. Sério, Thelminha, um super abraço pra você, querida. Ela tá sempre nas lives conversando, trocando uma ideia. Ela é membro do canal, manda super... Nossa, Thelma, você é demais. Você, olha, sério, um abração pra você, querida. Tudo de melhor pra você mesmo, tá? E lembrando, se você me mandar um código aí numa próxima atualização, ou mesmo nessa, se sair algum código, eu posso lhe agradecer aqui também no vídeo, né? Claro, se você for a primeira pessoa que mandar, eu te mando um agradecimento. Às vezes acontece de eu não saber quem que é a primeira pessoa que mandou. Porque nesse caso, a Thelminha foi a primeira pessoa mesmo. Eu não vi outra pessoa que me mandou tão rápido que nem ela. Mas tem vezes que eu tô jogando... Tô jogando não, tô gravando os vídeos ali e tal, e muita gente me manda ao mesmo tempo em várias redes sociais aí, é complicado, eu não sei quem que mandou primeiro, mas nesse caso eu tenho certeza que foi a Thelminha mesmo, tá galera? Bom, lembrando, como eu falei antes, não esquece de me acompanhar nas redes sociais, tá aqui embaixo na descrição, pra ver aí quando tiver algum código relâmpago eu posto pra vocês lá, me acompanha no Mixer também pra não perder as lives de Subway, vocês estão ligados, tá tendo live de segunda a quinta-feira, às 19 horas, link aqui embaixo na descrição, meu canal de lives lá, que eu tô fazendo muita live mesmo e você tá perdendo coisa pra caramba se você ainda não foi pra lá. E agora sim, galera, eu vou ficando por aqui, eu espero que eu tenha ajudado vocês com esse código. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo aqui no YouTube ou live lá no Mixer. Fui!